julga sua imbecil. Ou serei apenas um objeto direto por falar de você? Que regras são essas que te permitem? Melhorar meu caráter, avaliar minha fama e parar minha alma. Quanto de compreensão eu preciso para que simplesmente a minha postura não derive e qualifique sua pessoa? Seja gentil, ajude suas coisas.